E o primeiro vídeo da série Histórias e Lendas de Porto Seguro é a lenda de Nossa Senhora da Ajuda. Salve, salve, galera! Aqui é André Simeão para o canal Lágrima de Palhaço. E hoje eu estou aqui em Arraial da Ajuda, esse pedaço charmoso do Brasil, em frente à igreja de Nossa Senhora da Ajuda, a padroeira, para começar uma série de vídeos contando a história e as lendas de Porto Seguro. Vem comigo, depois da vinheta! O escritor Fausto Rodrigues, em seu livro Descubra Porto Seguro, com base na tradição oral, conta que certa vez um lenhador tirava madeira aqui pelo mato para fazer os enchimentos das paredes na reforma de sua casa de taipa, quando se deparou com a imagem da santa. Ele então a levou para sua casa e construiu um altar improvisado para ela. Mas sempre que anoitecia, a santinha voltava para seu lugar de origem. O homem fez isso por algumas vezes, até perceber que era ali que a Nossa Senhora gostaria de ficar. E então, ele construiu uma casinha sobre a santa. Assim teve início a construção do santuário, mas construía sempre de frente para o mar e o vento derrubava. Isto aconteceu por duas vezes, até perceberem que a santa se colocava sempre de costas para o abismo. E assim, a partir de 1549, começaram a construção da igreja, também de costas para o cânion, e o vento nunca mais a derrubou. Um velho lenhador, de joelhos, toma-a nas mãos e prestes retorna à casa. Dera-lhe a gala de um ramalhete de flores agrestes, boninas, malmequer e outras. Outra curiosidade era a dificuldade de água para a obra, já que tinham que buscá-la tão longe e ainda enfrentar a fúria de um proprietário de terras que não gostava de que passassem por dentro da sua propriedade. A dificuldade teve fim num dia de missa, quando ao final o padre jogou água benta no chão e a partir dali nasceu uma corrente de água que veio se tornar a fonte da santa, com sua água milagrosa, que é onde romeiros e moradores bebem, se banham e ainda reza a lenda de que quem bebe dessa água não mais vai embora daqui. O primeiro e o segundo templo que se edificaram ruíram numa noite, por ter a frente para o mar, um e o outro para a terra, coisa que a caprichosa santa não queria. Milagrosa. E aí a gente vai conferir aqui essa passagem para vocês conhecerem o espaço. É iluminado à noite também, é um programa bacana. E daqui a pouquinho a gente se fala mais direto da Fonte dos Milagres aqui da Igreja de Nossa Senhora da Ajuda. Se os padres a colocavam voltada para este, ela virava-se para oeste. E mesmo para o sul,
preferindo sempre encontrar-se com o norte. Nesta posição se encontra a atual igreja. Corre um boato na beira do rio que o velho Chico vai se acabar. Meu Deus, o que será de nós? Por fim, a fonte milagrosa, a fonte de água benta, que é onde os romeiros se banham, enchem suas garrafinhas de água. E esse é o resultado, né, de toda a história que a gente contou da missa celebrada lá em cima, que ao final o padre jogou a água benta na ladeira e surgiu esse rio, essa nascente aqui, essa fonte, que até hoje faz o milagre, né, da água para quem passa para beber, tomar banho, lavar suas roupas. E é isso. Aqui se concentra aos pés da Santa Nossa Senhora da Ajuda, gloriosa Santa. Valeu! A imagem que se vê no altar-mor, à exposição pública em tamanho natural, é obra humana, posto que a verdadeira mede apenas 25 centímetros de altura e acha-se dentro de uma custódia de mármore, no alto do mesmo altar-mor.